a facada no seu bucho, eu quero ver o que, que o senhor vai fazer, seu Zé. Respeita, isso é uma ameaça. O mínimo do debate. Presidente, isso é uma ameaça. Vamos. Opinião política facada? Fake? Vai te catar, rapaz. Cresça, filho homem. Vamos calar. O mínimo de ética nessa comissão aqui. Eu não estou fazendo nem metade do que vocês fazem. Presta atenção, respeita, deputado. Que isso? Deixa aí. Vamos. Olha o decoro. Olha o decoro parlamentar. Tô falando pros dois lados. Vamos com a mauzana, hein, bucho? Te enfia a mão na cara, perco o mandato. Perco o mandato, mas com dignidade, coisa que você não tem. Seu filho da puta.